Reciclando a nossa mente, todo o lixo da cidade. Não deixamos pra depois esse problema de verdade. Vivendo e aprendendo, cantando a realidade. Que eu faço e quero é lixo zero oh, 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 oh. Vamos cobrar de vocês, nossos filhos também. Conscientização, quem tá no compromisso pensa no bem da nação. E só pra começar, uma ideia vamos dar. Antes tarde do que nunca, se preocupar a mudar. É nossa terra, é nosso lar. O oceano de plástico, a ilha vai desmoronar. Entre os escombros, fervura global. Afeta a flora, afeta a fauna de uma forma geral. Geleiras derretendo, enchentes devastando. Consumo exagerado do que não precisamos. Mas atenção, veja o rótulo, ser autossustentável. Hoje em dia é o propósito de mudar os hábitos com atos simples da ação. São classificados conforme a composição. Reciclável industrial, orgânico, hospitalar, comercial, verde, eletrônico. É, vamos agir para um bem maior. Oh, e somos todos lixo zero. Reciclando a nossa mente, todo o lixo da cidade. Não deixamos pra depois, esse problema é de verdade. Vivendo e aprendendo, cantando a realidade. Que eu faço e quero é lixo zero de vocês, nossos filhos também. Conscientização, quem tá no compromisso pensa no bem da nação. Mas conscientização, somos todos lixo zero. Na veia, Camuanga, Tobé, Mucaçá, Nego Vila. Reciclando a nossa mente, todo o lixo da cidade. Não deixamos pra depois, esse problema é de verdade. Vivendo e aprendendo, cantando a realidade. Que eu faço e quero é lixo zero, é lixo zero.